Bom, gente, o assunto é a Urban. Ela vai quebrar a Uber, a 99 e a InDriver? Olá, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Uber do Japa. Meu nome é Luiz Satada e sou motorista de aplicativo atuante da cidade de Mogi das Cruzes há 5 anos e posto muito conteúdo relacionado às questões financeiras e ao desenvolvimento pessoal. Bom, gente, o dia de hoje foi bem badalado, movimentado, aliás, movimentado na questão de assuntos, porque de corridas, olha, demorou muito para eu poder fazer a primeira corrida do dia, tive os contratempos com os passageiros e também teve a questão da Urban, né? Hoje eu liguei aplicativo Urban pela primeira vez e olha, me surpreendeu. Vamos ver tudo isso nesse vídeo, mas não se esqueça de deixar o seu like e se não for inscrito, já se inscreva agora mesmo e ative o sininho, pois assim você não perde nenhum conteúdo que eu posto diariamente aqui no canal, beleza? Bom, gente, estamos iniciando a nossa jornada aqui depois de alguns dias parado fora do aplicativo, né, sem trabalhar. Estamos iniciando agora, hoje quinta-feira, dia 13 de abril de 2023. Nesse exato momento são 8h47, estamos aqui em Mogi das Cruzes, aqui no condomínio, nesse centro comercial aqui do Aruan, esperando a corrida. Comecei hoje por volta da 5 horas da manhã e esperando tocar, não tocou, saí de casa, fiquei algum tempo esperando lá em Mogi mesmo. Depois vim aqui para o Aruan e olha o meu resultado. Ou seja, 5, 6, 7, 8, 3 horas e já vai para 4 horas e não toca. O que que aconteceu nesse período de 3 horas? Tocou até agora 4 viagens. Até agora, 4 viagens. Não sei exatamente o que aconteceu, mas está tudo habilitado, ó. Desde o início do meu dia, tudo habilitado. Ó, os bonequinhos ficaram preto. A minha taxa caiu bastante. Tem a nota 5, mas a taxa de aceitação está 51 e cancelamento 11%. Eu acredito que essa taxa nem influencia tanto em tocar ou não tocar viagens. Eu acredito que se você rejeitar ou cancelar três corridas, independente da sequência, tocou três corridas para você e você não faz nenhuma, eu acredito que gera um bloqueio. Estou chegando a essa conclusão. Peço o comentário de vocês, o que vocês acham? Vocês já testaram isso? Não testaram? Estou chegando à conclusão, porque depois da terceira corrida, até tocou essa corrida aí curtinha, uma corrida curtinha, porque eu tirei o destino, até tocou, mas foi só. Então eu já tô aí, acho que mais de uma hora sem tocar nenhuma corrida, e nem 99 não toca, tá direcionado aqui, ó, também não toca nada. A 99 não tocou nenhuma, e tá tudo habilitado: 99 Pop, Comfort, tá dinheiro, maquininha, entregas, tá tudo habilitado. A Uber é a mesma coisa, tudo habilitado, dinheiro, tudo, e estou nessa situação. Eu acredito que é a questão das três corridas. Tocou três, a quarta é tipo aeroporto. Tocou três, aí toca uma próxima e você não faz, você fica completamente bloqueado aí por algum tempo. Cheguei a essa conclusão. Independente se você cancela ou rejeita, mas se não toca, você fica com esse bloqueio temporário. Essa é a minha opinião, pelo menos todas as experiências que eu venho tendo me leva a isso, né? Então faça isso, gente. Conta. Tocou uma, tocou duas, tocou três. Na quarta você tem que fazer. Se você não fazer, você vai receber esse bloqueio. Eu acho que é isso, não tenho certeza, tá, gente? Pelas minhas experiências, é isso. Hoje, ó, tô aí, ó, 4 horas de trabalho zerado. Vocês podem até me questionar: ah, por que que você não fez então, né? A gente acaba escolhendo, não tem jeito, né, pessoal? Eu que saio de Mogi para São Paulo, não vou pegar muita corrida para os lados aí que me leve aí para um lugar muito ruim, né? Então tem que estar mais ou menos direcionado, né? Mas enfim, tô aqui aguardando, depois a gente volta para contar aí como é que tá sendo a minha caminhada nesse retorno aí para o aplicativo, beleza? Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos agora, 13 horas e 20 minutos. Olha como é que tá o dia de hoje. Duas viagens, R$ 175. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Já estamos 8 horas online. E não tá fácil não, gente. Hoje é um dia para testar a paciência, hein? Ó, eu fui pegar essa viagem 10 horas da manhã e depois eu vou contar um pouco sobre o que que tá acontecendo no dia de hoje, ó. Levou 1h25, R$ 118. O passageiro pagou 118, a Uber ficou 4,79 negativo. A próxima viagem foi no Black,
Eu peguei lá da Vila Prudente. Aí, ó. Deu R$57. E o passageiro pagou 66. E a Uber ficou com R$6,28. Aqui as taxas tá boa. Mas o que tá acontecendo? Gente, se hoje é um dia para testar minha paciência, se é para testar minha paciência, hoje é o dia. Porque eu fui pegar a primeira viagem, começando 5 horas da manhã, fui pegar a primeira viagem às 10 da manhã. Pensa. Aí depois, eu fui pegar essa primeira viagem no Comfort, lá no condomínio Aruan, Eco Park, lá no Aruan. E aí, tava uma fila enorme para entrar. Chego lá, aí pego lá, a pessoa pede para levar o pai. É um senhorzinho, já bem de idade, mas de boa, veio no carro, tranquilo, conversando, tudo tranquilo. Chego no local de desembarque, né? A senhora tinha pedido para ajudar ele a colocar as coisas dele, né? Porque tinha algumas coisas, bastante coisinhas assim, mas nada grandioso assim, tipo algumas malinhas, mochilinha e tal, bem simples. Só que a pessoa que ia receber ele, pelo que ela falou, a pessoa que ia receber ele não sabia. E ela ficou assustada, meio que... inclusive ela falou pro senhor, não sei se ela é... Parece que ela é a irmã da senhora que pediu o carro para ele, ou seja, o pai. Aí mandaram o senhorzinho para casa da outra filha. E a filha não tava sabendo. E aí ela falou, o que você tá fazendo aqui? Ninguém me falou nada. Tipo, né, mó bravo e eu tenho que ir esperando, né? Eu tipo, vamos logo. Já demorou para atender, né? Porque ela não estava esperando. Né? Enfim, demorou bastante. Mas no final acabou dando tudo certo. Mas perdi um tempão no condomínio e na hora de desembarcar. Pego a próxima viagem, essa segunda do Black. Falei, vou pegar porque é Black. Mesmo que é pra Guarulhos, vou chegar aqui. Né? Já vou pegar o horário do almoço e eu tento pegar uma corrida do hotel aqui. Tem bastante hotel aqui, inclusive. E aí, na hora de embarcar, demorou um tempão pra entrar no motel. Aliás, eu entrei no motel pra pegar eles. Eu mandei mensagem, ele não respondeu. Aí fiquei esperando um tempão lá dentro, né? E um tempão lá dentro para embarcar. E aí embarquei. Mas o senhor era bem tranquilo, educado, nota boa. E aí na hora de trazer, demorou, mas deu certo. Embarquei, peguei. E aí na hora de trazer, ele pede para parar no hotel. Ele tinha que pegar alguma coisa que ele esqueceu lá no quarto do hotel dele. Aí eu parei. Né? Ele era bem educado, acabei parando, falei, ah, vou parar, não... já tava finalizando a viagem mesmo, não vou me estressar porque já tá finalizando, né? Só que ele demorou bastante, né? Tanto é que essa viagem aqui, ó, segunda viagem aqui, demorou, quer ver? Demorou bastante, ó, demorou 55 minutos, a viagem era pra ser em menos de 40 minutos, né? Mas enfim, aí teve isso ainda. E na hora que eu finalizei a viagem... Na hora que eu finalizei a viagem, ele falou assim, ah, dá pra me deixar ali na Localiza, aqui atrás, aqui na Paulo Fascini, né, que é de Guarulhos, sabe onde que é? É menos de 1 quilômetro ali do hotel, foi bem rápido, 1 quilômetro do hotel, aí acabei levando ele. Mas aí, falei, não vou criar nenhum tipo de confusão, né, então olha a situação que eu tô passando hoje. Eu tô contando isso por quê? Porque todo mundo passa por isso, né, gente, só que hoje foi seguida às vezes. E aí, só que ele era bem educado, não tinha como falar não. Né? Eu também sou muito bonzinho, educado, de boa, tranquilo. Não tem porque eu criar confusão na toa, mas só que tava causando estresse. Aí eu levei ele. Na hora que eu esperei ele no hotel lá, né, ele ainda trouxe uma água, né? Uma água saborizada lá, com sabor de maçã e tal. Ó, eu trouxe essa água pra você e tal, tal. Então, era um senhor bem, bem instruído, uma pessoa bem de vida, uma pessoa educada. Não era aquelas pessoas arrogantes que se sente o dono do carro ou que a gente deve fazer isso por obrigação. Não, me tratou com total educação. E no final da viagem, ainda ele me deu isso daqui, ó. Ó, um bolo e o pires junto, olha. O pires junto, ó. Aí eu falei assim pra ele, e o pires? Eu falei, não, eu comprei esse pires junto com esse bolo. Aí ele me deu. E ainda ele me deixou uma mensagem bem bacana. Ele falou assim, ó, muito obrigado pela sua educação, pelo seu trabalho, eu sou muito admirador da cultura japonesa, né? Então ele foi, nossa, não tinha como maltratar ele ou falar, desce, não vou fazer a viagem pra você, não tinha. Então ele me deixou essa mensagem bem bacana, admiro muito a cultura oriental e você tá de parabéns pela excelência no trabalho que você faz. Olha, ele tipo assim, ele me ganhou, né? Mas enfim, não tinha por que eu criar confusão com ele e estragar o meu dia, já que o meu dia já está sendo difícil, né? Então é um momento de superação. E outra, o dia ainda não acabou, então vamos pra cima, beleza? Daqui a pouco a gente volta.
Bom, gente, voltamos agora. São exatamente 17 horas e 14 minutos. Vamos lá, ó. Olha a corrida que eu peguei aqui, ó. Tá 2,36 para buscar o passageiro. Vamos ver as informações. E essa aqui é uma viagem do Comfort, ó. Aqui o ícone para mandar mensagem. Aqui para ligar. É, aqui é o ícone da localização. Ó, tem o lugar que é para a gente buscar ele. Só não tem o local que é para deixar, ó. Não marca aqui. Mas vamos ver se tem aqui, ó. Aqui embaixo é para cancelar, ó. Se quiser cancelar, tem as opções de cancelar. Aqui, acredito que é a distância que tá para buscar ele. E aqui é para navegar. Vamos navegar. Desta vez, ó, usar o Waze. Vamos ver se está sincronizando. Sincronizou. E aí a gente vai buscar o passageiro. Agora, o problema é que não tá mostrando o destino aqui, ó. Tá mostrando aqui, ó. Itacema para Ixaporã. Taboão da Serra. Ah, não. Taboão da Serra não dá, não. Vamos cancelar, que tá bom, não dá não, eu não tinha visto. Bom, gente, agora 19 horas e 55 minutos. Aceitei uma corrida do Urban aqui, ó, na Praça Alfredo Lyon. Tá um pouquinho longe, ó, 200 e... um pouquinho longe, deixa eu ver aqui, ó. Tá dando aí, ó, não sei se tá pegando aí. Tá dando 4 km e 25 aqui, ó. Só que esse endereço aqui, ó, esse Jardim Aldeoflore, é lá na zona norte. Olha aqui, ó. Tá dando 53 minutos de viagem. 31 km para ganhar R$53, se não me engano. Ele não tem aqui. Ó, tem um botãozinho aqui bem bacana, ó. Ajuda, ó. Tá vendo? Botão ajuda. Eu aceitei essa corrida para ver, ó. Ativar o modo emergência. Enviar status de passeio. Cancelar. Vamos tirar aqui. Aqui é o botão de localização. Aqui, ó. Botão de mensagens. Mas tá muito longe, né, gente, ó. Digita a mensagem aqui. E aqui navega, ó. Navegou. Dá pra escolher. Tá dando só o Waze, a opção de Waze. Mas acho que se colocar Chrome ele vai, ó. Vamos ver se tá batendo. 4 km e 25. Aí, ó. 4,7 km. Pelo Waze. Não dá, não. Aí, o que, que a gente faz? Aí eu vou nessa opção aqui embaixo, ó. Cancelar solicitação. Mais cliente, né? O cliente está a demorar. Colocar outro aqui, né? Tem várias opções de cancelamento. Eu vou colocar outro. Aí já mandou mensagem. Oi, você está vindo? Mas infelizmente não dá, né? A gente está muito longe. Vou colocar aqui longe. E vou cancelar. Tá muito longe, gente. Mas tá tocando, gente. Tá tocando. O Urban tá tocando, gente. É uma opção a mais aí. Para quem tá selecionando as corridas aí, ó. Utiliza o Mobzap e o Urban porque eles estão tocando. O Mobzap não tocou nenhuma vez hoje, mas o Urban tocou aí várias vezes. E para quem tá trabalhando no X, é uma opção a mais. E ele tem Comfort e também o Premium. Para mim tocou um Comfort e tocou esse agora que eu ia fazer. Se tivesse sentido Zona Leste, eu até ia para ir embora, né? Mas estava sentido contrário, então eu resolvi não fazer. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos agora, 23 horas e 13 minutos. Cheguei em Mogi, vamos mostrar aí para vocês como ficou o ganho de hoje e o custo também. E depois a gente vai falar sobre essa questão aí que eu levantei no começo do vídeo. Vamos lá então, primeiro Uber, vou ligar aqui. Temos aí R$397,65 e deu aí, vamos ver, 16 horas e 1 minuto. Entrou aí R$30 de caixinha, ó, caixinha foi gorda hoje, hein? Pela 99, vamos entrar aqui. Da 99 eu fiz apenas uma corrida no Comfort, a R$27,10, levou 26 minutos, 12,8 km. Vamos considerar 30 minutos com a 99, beleza? Então, vamos lá. Vamos fazer as contas aqui na calculadora. Vamos lá, então. 397,65 mais R$27,10 da 99. Temos aí R$424,75. Vamos dividir pelas horas online, 16 horas e 1 mais meia hora. Vamos colocar 16 horas e meia, onde vai dar R$25,74 de ganhos por hora. E o ticket médio por corrida, R$424,75 dividido por 11. A média de R$38,61 de ganhos por corrida. Agora vamos ver os custos e os KMs de hoje. Então ficou em 236,1 com autonomia média de 9 km por litro de gasolina. Então
236,1, vamos dividir por 9. Então, temos um consumo de 26,233 litros. Vamos multiplicar por R$4,98, que é o valor que eu paguei na gasolina, né? Temos então um custo de R$130,64 de combustível, mais R$4,70 de pedágio. Fechamos o custo do dia com R$135,34. Subtraindo esse custo do ganho, R$424,75 menos R$135,34 vai dar ganho líquido de R$289,41. E o custo por km é o valor da gasolina de 130,64 dividido pelo km rodado 236,1. 55 centavos por km. Beleza? Então, esses foram os números de hoje de ganho e de custo. Lembrando, como eu falo sempre, o fechamento que eu faço, ele é um fechamento diário, por isso o custo que eu coloco é só o custo diário. Os demais custos vai tudo no fechamento do mês, beleza? Bom, gente, deixa eu perguntar para vocês. Quem está fazendo a Urban? Está tocando bem? A Mobizap está tocando bem? Qual aplicativo está tocando mais? A Uber, a 99? Pois quem trabalha no X, no Comfort e hoje até no Premium, tem a possibilidade de trabalhar com a Mobizap e também com a Urban. Hoje eu liguei a Urban e teve dois horários ali que tocou bastante, no horário das 5 e depois à noite também tocou bastante. Claro que eu dei prioridade para fazer o Black, só fiz Black, vocês podem ver aí, vou colocar as corridas para vocês. Inclusive, aquela história que eu contei para vocês do senhor lá, que peguei lá no motel lá, que me deu um certo trabalho, mas ele acabou me dando aí um bolo e depois ele me deu mais R$30 de caixinhas, vocês podem ver aí nas corridas. Mas por que eu coloquei essa questão da Uber e da 99? Porque a Urban fez uma propaganda forte, né? Não sei se eles vão conseguir de fato quebrar a Uber, a 99, a InDriver, mas eles entraram forte e hoje está tocando bem. Eu diria que ele está tocando até mais do que a 99. E vocês, não sei se vocês repararam, no dia de hoje, de quinta-feira, não teve muita dinâmica. Por que será? Porque a fatia do bolo já está sendo dividida, né? Então, na parte que realmente dá mais dinâmica, não teve muita dinâmica. Por quê? Porque o público do X ficou dividido com... Eles começaram a pedir também o Urban. Eu particularmente gostei, né, do layout do aplicativo. Fiz o teste, não peguei nenhuma corrida, porque a corrida que eu iria pegar era no Comfort, mas estava muito longe. Aí falei, aí não dá. Mesmo que eu queria fazer a corrida, mas estava mais de 4 km, aí não dá. Então, eu acredito que ainda assim tem muito mais motoristas da Uber, com certeza, né? Por isso que está tocando longe ainda, mas ele já está tocando bastante. Qual o ponto positivo disso? Na minha opinião, é que o ponto positivo disso é que vai ficar uma concorrência maior. Quem trabalha no X, no Comfort e no Black vai ter que ficar ligado nesses aplicativos, porque o pessoal vai começar a pedir nesses outros aplicativos. Então, a gente vai poder ficar pegando corrida da Uber, da 99, da InDriver. Então, agora só está faltando a 99 colocar uma categoria premium, porque todos os outros aplicativos já tem, se bem que ainda não toca, mal tá tocando na Uber, o Black, mas a categoria premium em outros aplicativos já existe e os passageiros também, eu acredito que vão começar a pedir. Então vamos ficar ligado, verifica se você está com a categoria premium ativada para você ficar disponível, porque a gente fica muitas horas sem corridas, e isso é uma coisa que vem acontecendo frequentemente. Hoje de manhã aconteceu de novo, já vem acontecendo já faz um tempo comigo, e tem parceiros que também estão tendo essa mesma dificuldade. Por enquanto, eu continuo naquele mesmo esquema. X só para deslocamento, na área do Black, não faço Black a não ser o Comfort de vez em quando. O X não dá, gente. Respeito quem faz, não vou entrar nessa questão hoje, né? Eu posso até fazer um vídeo falando sobre isso. Mas na área do Black eu não faço X em hipótese alguma, a não ser para ir para a área do Black ou para voltar para casa.
Beleza? Então esse foi o vídeo de hoje. Já deixa aí o seu comentário, qual a sua opinião sobre toda essa questão da baixa demanda. Será que é muito motorista? Será que realmente a fatia está se dividindo? Então a gente vai ter que migrar para os outros aplicativos? Deixa aí no comentário e compartilha aí com a gente. Beleza? Então finalizando esse dia, se você gostou do vídeo, já deixa o seu like, porque me ajuda bastante no crescimento do meu trabalho. E se puder, compartilhe esse vídeo com seu amigo, no seu grupo de WhatsApp ou na sua rede social. E se caso você não for inscrito, já se inscreva agora mesmo e deixe sim ativado, porque toda vez que eu postar um vídeo novo, você será notificado em primeira mão. Mais uma vez, muito obrigado a todos, um ótimo descanso para você que está em casa, um ótimo trabalho para você que está nas pistas. Desejo que você tenha muitas viagens abençoadas, ótimos ganhos e que chegue em casa com segurança, com saúde, com alegria e, claro, com muita gratidão no seu coração. Tá bom, gente? Um grande abraço, fiquem com Deus, excelentes viagens e ganhos a todos e até o próximo vídeo.